Henry Cavill, famoso por interpretar a Superman, se desculpou ao comentário vertido em uma entrevista em La que diz o temer que Lola Mar um violador por coquetear como Harris, informou a time. El Hector foi blanco de críticas em las redes sociais depois de la publicação de uma entrevista em la que dá esquerradeja do de tentar cortejar a mulheres, pois pensa que suas intenções poderiam ser mal interpretadas. Ser insensível não foi em absoluto minha intenção. À la luz de los restos me gostaria aclarar y confirmar que sempre ri visto y sempre veré a las mujeres com la maior estima. Não importa é o tipo de relação, dia seja de amistad profissional ou um ser querido, nunca seria minha intenção faltar ao respeito de nenhuma maneira. Esta experiência me ha ensinado uma valiosa lección, explicou el Hector. Cavill, de 35 anos, foi questionado sobre o movimento. É muito difícil hacerlo coquetear se existem certas regras, diz a revista, porque is como, bueno, no quiero ir a pau eu porque me van a la amar violador ou algo. Assim que melhor pensas, ouvida-lo, em lugar de exulamar é a minha esnobia para regressar com ela, aunque no extra relação nunca funcionou. Em las redes sociais le lamaram la atenção por não saber la diferencia entre acoso sexual e coqueteo, aunque também hubo gente que lo defende argumentando que não havia sabido expressar-se. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas y puedes disponer del dinero em menos de 10 www.premo.mx.